mantendo o padrão aqui, né? Falando sobre episódios de The Walking Dead toda semana, né? E o meu padrão de cada episódio é melhor. Mas foi melhor? Subiu mais um grau? Eu acho que sim. Vai lá, subiu mais um grau. Então segura a vinheta e vamos discutir sobre esse quarto episódio. Vai que vai! Então nós tivemos um quarto episódio aí, cada vez mais emotivo. E esse episódio aí, como eu já venho falando nas últimas semanas, me fez novamente cair da cadeira, né, Luiz? Pô, tá ficando foda. Cara, né? E cenas boas, né? Tipo assim, tudo bem, a gente tem que colocar que tem algumas escolhas de roteiro que podem não agradar muito a gente, mas os episódios sim estão melhores. Né, tão cara? Bem melhores. Tá mais pesado, os diálogos estão melhores, né, bicho? Tipo, o diálogo com o Negan, diálogo com o Meg, diálogo entre o Rick e o Daryl. Diálogo entre o Negan e a Michonne. Putz, velho, então esse daí foi foda nesse episódio. Até, né, a gente vai comentar aqui e vai comentar, claro, a gente tá sempre em cima do Rick. Todo mundo, né, na internet tá ali, tipo, The Walking Dead tá chamando atenção por causa dessa treta que pode acontecer com o Rick, e aconteceu, né? Mas a gente vai comentar esses pedaços aí importantes do episódio antes, né? Cara do céu, não, mas vamos comentar os episódios importantes, não quero pular pro fim, vamos lá. Isso. Começando ali pela Michonne, que tá tendo, assim, uma atividade noturna. Verdade, cara, ela é o Batman ali, ela, né? É o Batman, então, né? E ela, tipo, cuidando realmente da sociedade, achei legal esse mostrar que, putz, rola um vício ali, né? Ela também tem alguma coisa guardada, alguma raiva, lógico, por causa do passado, sim, dela. Sim. E, meu, ela sai ripando zumbis na noite aí, né, bicho? Mas sabe o que é interessante da gente ver isso e fazer um paralelo lá atrás, quando a gente conhece ela, tanto no quadrinho ou na série? É que, meu, ela passou uma cara sozinha, com dois zumbis ali, cara, sem braço, sem a boca. Cara, e ela andava pra tudo quanto lugar e ripando. Sim, ripando, sim. Todo dia, 24/7, ripando. Verdade. E agora a mulher tá num momento que ela tá ali vivendo, tipo, como eu falei, um momento Doriana ali e tal, que ela acorda, toma um café, aí lê a historinha, tem, e ela vai cuidar de plantação, ela... né, cara? Caralho, cara, tá faltando alguma coisa. Daí, verdade, tipo, foi ripou todo mundo. E... tá arrancando a cabeça de todos os zumbis. Verdade, cara. E com estilo, né? Porque ela dominou a katana ali de um jeito que foi legal ver as cenas. Cara, melhor, pra mim, a melhor arma é a katana. Pô, cara, é a mais eficiente. E, cara, se o apocalipse zumbi acontecer agora, nos próximos, quando acabar esse vídeo, corra atrás de uma katana. Boa, se vira, não passa. Eu tenho umas de madeira só lá, não sei se vai. Madeira não mata zumbi. Opa! Madeira no taco de beisebol, né? No taco de beisebol mata. Porra, cara, e você viu, né, a ligação no episódio já foi legal também. Porque antes de ela conversar com o Negan, ela pegou um taco lá, regaçou a cabeça de um zumbi e daí depois ficou se sentindo. É, exato, ela olhou e até a câmera, eu gostei da fotografia também. Sim. Que desceu pro taco, assim, na grama e chovendo. Pô, foi legal antes da abertura. E é legal, sabe o que aconteceu também com essa fotografia e a maneira como eles montaram? Que a maneira como os miolos ficaram no taco parecia ser a Lucy. Verdade. Né? Tipo, ele, cara, mas a Lucy tava jogada, assim, eu também pensei isso. Ah, não, pera, tá caindo. Cara, que sacada. Massa. Achei foda, realmente achei foda. Muito bom. Pra jogar esse peso em cima dela aí também, né? Não só do vício de matar zumbi, mas dessa questão do Negan ali, que é muito forte entre eles, né? Na cabeça deles, com certeza, né? Não teria como ser diferente. Exatamente. Né? Esse diálogo com o Negan também nessa temporada, nesse episódio, né? Pô, foi muito foda. Cara, eu achei muito legal, porque o Negan, você tá ali, beleza. Você não sabe o que o cara vai falar, o que ele quer, né? Ele é uma caixinha de surpresa. Putz, bicho. E ele, é o melhor dele. E ele pedindo pra conversar com ela, fazendo greve de fome, né? E tal. E daí ela chega, conversa, e ele começa a falar da mulher, do Cole, né? Parece, porra, o cara... né? Um cara legal. Ele é um cara legal, para! Você acha personagem que é legal? Legal. Ele é um tremendo de um cuzão, mas ele é um personagem legal, né? Só que daí no final, cara, ele só queria ver a Lucio, velho. Ele queria uma visita ali, né? Ele queria uma visita. Da Lucio. Né? Queria uma visita conjugal ali. É, cara. Ele doer. Deve doer, né? Dá rasgar um pouquinho. Mas, cara, eu achei muito massa a atuação dele, tipo... ficando, no, aquele jeito dele, e fazendo aquela cara de choro. Sim. Aí depois eu fiquei até, porra, o tipo, ele foi lá e deu umas cabeçadas na parede, velho. Sim. Porra, mas isso é outra coisa que eu acho interessante da Walking Dead, que o mundo acabou, você não tem mais nada.
seu apego vai para coisas que você não imaginava. E no caso do Negan é a Lucila. O bastão para ele é tudo. Ele só tinha aquilo, né? E a lembrança dele da mulher. Exatamente. Claro, de uma maneira bizarra, né? E ele ali se demonstrou realmente um cara perturbado, né? E isso é legal, cara. É legal porque ele tem uma conversa boa, ele tem uma cabeça foda, né? Sim. Ele quase entrou na cabeça. Ele entrou na cabeça da Michonne. Não, né? Ele entrou, não tem essa, né? Pô. Só que ele é louco, cara. Louco de tudo. E depois o final, da cena final dele nesse episódio, mostrou que ele é loucaço mesmo. Eu não imaginava que o Negan ia fazer isso. Não, dá umas cabeçadas na parede. Cara, ele dá três cabeçadas na parede, que eu acho que a terceira deve ter quebrado, cara, pelo barulho que faz ali. Pô, cara, achei foda mesmo. Mas aí agora a gente vai pra outros setores aí, né? Vamos falar da Maggie um pouquinho, que tem relação com o Negan, né? Tem relação com o Negan, mas não teve aquela importância que a gente imaginou que ia ter nesse episódio, porque o que ela fez foi guardar um pé de cabra na mochila, bater um papo de uns 2-3 segundos com Jesus. Uhum. Bateu um papo com Jesus ali? Né? E pegou o cavalinho e foi embora, e só apareceu depois. Assim. E a gente sabe que ela quer ir lá pra Alexandria pra ripar o Negan, né? Ela não quer deixar ele vivo e tal. E daí eu tava achando estranho mesmo Jesus estar mais calmo, porque do jeito que terminou a temporada passada, né? Ele, o Daryl e ela, ele com uma cara até meio de, pô, vamos pegar mesmo o Rick, sabe? Uhum. E daí ele tava calmo, tava achando estranho. Mas aqui ele falou coisas mesmo que ele achou errado o que o Rick fez e tal. Então daí beleza, eles não esqueceram daquela cara, mas sabe? Mas mesmo assim eu tô achando todos eles meio calmos demais. Por mais que tanto a Maggie e o Daryl tenham intenções de que a Maggie realize essa vingança dela, mesmo assim eles estão meio calmos se comparado com aquele episódio lá. Não, agora nós vamos pra cima do cara. Parece que, nossa, isso é a maior vilã. É que eles acho que eles estavam armando algum plano, né? Porque você vê que ali rolou um planinho, né? Depois que a Maggie tava indo pra Alexandria, foram avisar o Rick. E daí, pô, o Daryl já desviou o Rick e a menina do Walk Talk não falou nada, né? The Walk Talk. Ela está cansada de conversar. É, não. Cara, então, né, tinha um planinho ali. Sim. Eles queriam tirar o Rick da jogada mesmo, mas sem precisar de muita treta, né? Pelo que pareceu. E rolou mais treta do que... Nossa, bicho. Então acho que é isso que a gente tem que falar agora, né? Acho que é isso que a gente tem que falar agora, porque foi o ponto forte do episódio. Que o Rick... Caralho. Pois é, eu já achei foda todas as conversas dele, até com a Carol lá. Né? Sim, as conversas... Não, uma coisa que a gente tem que concordar, que desde o começo da temporada até o episódio que a gente está falando hoje, o quarto episódio, exatamente todas as conversas do Rick têm um fundo emotivo. Verdade. Tem um fundo olhando para o futuro, tem toda essa questão, tipo, de transformar ele em alguém maior. Exato. E ele quer muito que a lembrança e a vontade do Carl prevaleça, né? Exatamente. Cara? E isso causa um... Você vê que toda vez que alguém contraria ele, o olho dele ali enche de lágrima, tá ligado? Sim. E o Andrew Lincoln, por favor, cara, ele é muito foda. Tipo, a gente já elogiava nas horas de treta, quando ele ficava chorando, desesperado. Sim. Mas nesses pequenos... Né, choros assim, ó. É, é aí que a gente vê que o ator é foda. Eu não digo que deve ser fácil chorar numa cena, ou que deve ser fácil ficar puto numa cena. Mas eu acho que mais difícil ainda é fazer esse meio ponto, assim. É verdade. Tipo, entre vai e não vai, tipo, me sentir emocionalmente abalado. Daí o cara traz uma emoção, ele fala, o cara convence. Full time. Nossa, cara, pra caramba. E ele vê ele fazendo compras. Vic Prime tá fazendo compras. Ele pegou um iogurte. E ele tá se sentindo emocionado, cara. Por ter um iogurte. Que foda você pegar um iogurte. Aí nessa cena também com a Carol, a gente percebe, assim, como que a série vai caminhar, né? Porque você vê que o Rick já deixou ali. Falou, quando eu imagino o futuro, né? Eu penso em você. Falou pra Carol, né? Então, meio que parece... A gente comentou do Aaron virar o líder, a figura do Rick... Mas pelo jeito, o Rick vai passar o bastão pra Carol, né, cara? Teve essa cara disso hoje. Tem essa cara, né, mesmo porque a Carol é um personagem que todo mundo curte, ele é um personagem que ganhou um destaque muito maneiro, ela ficou... Cara, é aquilo que a gente já comentou na outra temporada, ele é uma personagem que veio lá apanhando do marido. Verdade. E agora ela é badass total. E perdeu a filha também, perdeu, né, perdeu a filha, cara? Não tem medo de arma na cara, entendeu? Verdade. Pô. Nossa, então, e outra, né? Ela não tem medo de arma na cara mesmo, que veio aqueles salvadores idiotas lá. Um cara que eu tô já de saco cheio, porque eu não sei até agora por que tá vivo. Mais um, eu achei que... Explica aí por que tá vivo, que eu não sei. Verdade. Esse é o tipo de coisa que quando eu assisto e vejo aquele sujeito, me deixa puto.
tá? Eu quero que ele fato, morra. Não fato. Aguento mais. E eu achei que a Carol ia meter um balaço na cara dele ali. Nossa, tá vendo? É agora. Né? É agora. Só que ela você tá seguindo... Você tá mirando pro lado errado, mulher. Não, mas ela tá seguindo os passos do Rick, velho. Né? Tá seguindo os passos. Esse Rick. Episódio mostrou pra gente. Ela realmente baixou a guarda, mas quando ela pôde, ela... Deu um chutão ali. Deu um bode. Só que daí deu toda a treta, né? Sim, sim. Que o Rick tinha saído com o Daryl, porque o Daryl quis desviar ele do caminho de Alexandria. Caiu né? Buraco. Eu já tava ali, não, Daryl, não vai fazer isso, cara. Não vai. Tá fazendo fazer cagada! Merda, né? Aí eles foram lá, começaram a tretar e caíram num buracão que ninguém sabe por que tava lá, né? Só era erosão, um fenômeno, né? É, que só o professor de geografia explicava e a gente não se lembra agora, mas não é importante. Não sei também, cara. Tentaram, sei lá, fazer um poço ali, não entendo, mas também tiveram cenas legais em torno desse poço, né? É. Porque deu uma diálogo atenção, ali o também. Diálogo muito bom. O diálogo entre o Rick e o Daryl também foi muito importante. Sim, é, sim. Cara. Emotivo. Total. Porque... E por mais que ele estivesse entretando, aquele diálogo, ele tem as suas farpas, mas ao mesmo tempo ele é conciliador. Nossa, bicho, exatamente. Porque eles vêm construindo essa irmandade, né, durante as temporadas, assim, várias vezes eles se chamaram de irmão, aquele abraço quando o Daryl conseguiu fugir do santuário. Putz, foda. E daí você fica triste pelos dois estarem brigando, mas como você falou, cara, esse diálogo conciliador assim, foi muito bonito, velho. Não, e o Rick de novo, selando ali a reconciliação dos canais, irmão. Vem. Não, você pega minha mão. Pegou nossa. Ali, caralho, cuidado, meu. Foda. E antes disso, lá com o choro dele, aquele nó na garganta também, sim, né? Falando sim. Do Carl, porra. Bicho, aquela hora eu já tava assim, ó. Os peixinhos nos olhos, assim, sabe? Do aquário, assim. O Kleenex ali, a mão já, né? Não, mano. E nada, eu acho que tá me... Na verdade, estão me preparando, mas não sei se eu tô preparado pro próximo episódio. Eu acho que a gente que curte, que é fã, que assiste desde a primeira temporada, que lê o quadrinho, ou não leu, não interessa, a gente não tá preparado pro que vem a seguir. Né? Eu não sei, né? A gente não é... Não vai acontecer isso. Mas eu acho que a gente não está preparado de nenhuma maneira. Assim. Como que vai ser? O que vai acontecer? É uma incógnita, sim, cara. Sim. E, cara, eu confesso para você, eu não sei se a galera gostou, mas a gente tem... Comenta aí embaixo até, porque a cena... Hashtag comenta aí embaixo, hashtag do dia. Hashtag do dia, comenta embaixo. A cena que ele caiu do cavalo, eu achei meio boba, sabe? É. Tipo assim... Foi legal, beleza, fugindo dos zumbis. Mas, porra, uma puta de uma horda ali, me lembrou Atlanta, né? No primeiro episódio lá. Sim, não, total. Total. Né? Tipo, de repente ele tá numa opa dele. Opa! Só que, pô, tinha um outro caminho ali. Exato, e foi meio que... Tá ligado? Sabe, e a coisa que eu pensei assim, tipo... Ela não vai cair, velho. Desce, deixa o cavalo, mano. O zumbi não vai comer as partes de couro nem as partes de metal. Vai comer só o cavalo. E vai ganhar. É foda, é triste, mas ele ia ganhar um tempo ali também, né? Tipo, sim. O cavalo. E ele vazava. Pula, mas, cara, desvia o cavalo, vai pra aquele caminho que tinha lá, né? É, que foi dando um zoom out ali, mano. É, mas. Vamos ver, escolhas do roteiro, vamos ver se o roteiro vai nos levar pra uma coisa bacana. Verdade, cara, porque no trailer do próximo episódio. Vai ser foda. Não sei como o Rick vai conseguir escapar ou se vai escapar daquilo vai acordar, ali. Vai acordar do coma. Vai acordar do coma. Vai acordar do coma. Cara, puta, imagina. Não, é meio bosta, mas ele tem que falar. Meio? Meio? Cara, é tipo Lost. Imagine, bicho. É Lost mesmo, é série perdida, né? Não. Porque eu tava vendo no trailer lá, vão ter várias coisas importantes das temporadas passadas. Vai acontecer coisa foda, umas cenas legais. Mas imagina se realmente o Rick ali, ó, depois disso ele acorda do coma, todo mundo de boa, Shane vivo. Nossa, e ele velho desse jeito mesmo, ele passou todo esse tempo ali, ó. Passou 9 anos, então... Não pode, cara, né? Não, tá errado. Quinto episódio. Ou ele cria uma nova realidade. Ele acordou do coma, mas aquela quem galera a realidade conseguiu... é o Barry Allen, rapaz. Quem criou a realidade é outra série. Volta no tempo e faz cagar. É outra série, cara. Não, bosta. Não vai acontecer isso. Mas será que o Rick vai morrer mesmo, cara? Ou vai pra, sei lá, eu não sei. Eu acho que talvez ele vá pra algum lugar. Porque o próprio Andrew Lincoln, na Comic Con, ele falou que ele tá muito longe de largar esse personagem, vínculo com o Rick, com ele, né? Mas talvez eu acho que ele deu um tempo na série pra gente sentir aquela saudade, quem sabe ele volta no final da temporada, não sei, quem sabe ele volta no... Não sei, cara. Tem muita incógnita aí, né? Tipo, não, demais, ao redor da Jairis lá, né, da Jairis,
Tipo... Essa aqui também, bateu no padre, acordou o padre. Vou jogar um zumbi no padre. Não, vou chorar. Não entendi. Vou pôr o padre pra dormir. Vou embora, vou deixar um bilhete. Pra quê? Cenas desnecessárias, né? Tipo, é um dinheiro jogado fora. É, só se for pra, tipo, ser um motivo pro Rick ficar vivo. Daí eu aceito. Espero que seja um motivo muito bom, hein? É. Espero que seja um motivo muito bom. Mas, cara, ó, difícil, hein? Porque aquela cena ali, o Rick já tava desmaiando, né? No final ali, tava com um bagulho... Desmaiando e, tipo, os zumbis estavam... A passos dele, né? A passos dele, assim, como a câmera tava a passos nossos. E aí, cara? É, tipo... Meu, a gente vai ter que aguardar, né? A galera, até se não assistiu o trailer do próximo episódio, eu não sei se vocês gostam de ver o trailer, né? Ou gostam de receber a informação já direto no episódio, assim. Mas eu indico assistir. Eu gosto de assistir. Pra pirar sobre o que que vem, né, cara? O que que vai acontecer? E já tem imagens ali, né, cara? A gente já viu quem vai aparecer. E, porra, o Rick andando sobre um monte de cadáveres, assim, eu achei... Vai ser uns troços loucos, não perca. Por isso que eu achei, vai ser na mente dele. Vai estar tá rolando altas coisas, ou ele vai pirar que acordou do coma. Tipo, não que ele realmente... A parada reversa seria interessante. Não que ele realmente acorde do coma, mas ele, quando ele for pra morrer, sabe, na cabeça dele, ele acorda lá e tá tudo bonito. Ele abraça todo mundo. Assim. Inception. Nossa, bicho. Inception. Fica ligado nisso aí. Tchau! Chega, eu não sei mais o que falar. Tchau!